Olá, pessoal. Que coisa boa estar aqui de novo, né? Você ouviu essa música, Ali? Essa música é do Carlinhos Antunes. Essa música que introduz o programa, No ela Diálogos do Sul. é essa música foi cedida gentilmente pelo Carlinhos Antunes, que tem aí a sua orquestra Refugi. Ele está com uma orquestra agora de refugiados, né? Do mundo inteiro, tal. É a Orquestra Mundana, agora é a Orquestra Mundana Refugi. E está desesperado, né? Porque não tem apoio, aquele monte de músico passando dificuldade. Esse negócio é complicado, né? Mas antes de a gente começar, a gente precisa seguir aqui o protocolo, né? Dizer para esse pessoal que nos está assistindo, né, que não deixem de se inscrever no YouTube, seguir a gente, dar os likes lá com bastante fúria, passar para os amigos, né? E fazer, e não deixe de fazer assinatura solidária, porque toda a mídia alternativa está passando dificuldade atualmente, e precisa da assinatura solidária de vocês para a gente sobreviver. Eu hoje estou aqui com o engenheiro Allen Abert, um politécnico. Eu o conheci quando a gente fazia um projeto de comunicação para educação à distância. A ideia era formação continuada para os engenheiros. A gente queria que os engenheiros continuassem estudando no chão de fábrica, né, através de um projeto que integrava a universidade virtualmente com o chão de fábrica, para o engenheiro continuar estudando. Não era isso, Ari? Isso mesmo. Pô, boa memória. Boa Década de memória. 90. Hã? Década de 90. Década de 90. Nós nos conhecemos num projeto maravilhoso, cara. Um projeto Isso mesmo. maravilhoso de integrar aí. E depois eu volto a interagir com o Allen, né? No outro projeto maravilhoso, né? Que é isso que ele inventou com o Sindicato dos Engenheiros e a Federação dos A Profissionais, Confederação, a CNTU. Confederação de Profissionais Universitários, né? E que foi um projeto de discutir a cidade, projeto São Paulo Sua, que durou muitos meses, acho que o ano todo nós vamos, e terminou com uma festa virtual com a participação de todos os que participaram ativamente nesse projeto. É fundamental a gente divulgar isso agora que estamos em véspera de eleição municipal, né? Porque é um norte não só para quem quer ser administrador ou legislador nesse processo, mas principalmente para o eleitor, né? Para o eleitor saber que administrar uma prefeitura não é administrar uma casa, nem um armazém, nem uma fábrica. É ainda mais uma prefeitura do tamanho da prefeitura de São Paulo, que é maior que muitos estados, tem um orçamento gigantesco, né? E que geralmente é mal aproveitado. Eu chamei o Allen aqui para a gente fazer um balanço, né, do que foi isso,
E o que, que é que a gente pode resumir assim, que sirva de norte? A mim me preocupa mais o eleitor do que propriamente os candidatos. Né? Como isso pode servir de norte? Onde que está à disposição? Como que o público comum, como eu, né, pode ter acesso a esse cabedal de conhecimento que foi sistematizado nessas conclusões do São Paulo Sua? Arim, a coisa é complicada, né? Mas você é um craque nisso. O Paulo, primeiro é uma alegria muito grande, não é, estar aqui nesse teu programa, que é um programa incrível, que você tem feito um debate quente, trazido questões muito importantes, pessoas incríveis aqui dialogando. Então, para mim, é uma alegria e uma honra estar aqui no teu programa para a gente trocar umas ideias, né, sobre o que foi essa conferência São Paulo Sua e, principalmente, o que nos espera, né, nesses próximos 2 meses, porque nós estamos começando ainda o processo eleitoral, né? Nós não estamos concluindo ele, nós estamos começando o processo eleitoral, as pessoas começam a se interessar cada vez mais pelas plataformas, pelos candidatos, não é? São Paulo que mergulhou numa pandemia maluca, né? Mas eu, se você me permite, Paulo, quero iniciar falando que esse projeto da São Paulo Sua nasce dentro de uma visão do bicentenário da independência, né? Quer dizer, o bicentenário da independência vai ser em 2022 e também os 100 anos da Semana de Arte Moderna. Então, essas duas questões atraíram a atenção tanto do Sindicato dos Engenheiros quanto da nossa CNTU, que é a Confederação Nacional dos Trabalhadores Liberais Universitários, que junta um conjunto de profissionais universitários, engenheiros, economistas, nutricionistas, odontólogos, farmacêuticos, e um conjunto grande do seu conselho, que a gente chama das mil cabeças, que então formulou a ideia de que, para a gente chegar em 22, a gente precisava passar por 2020. E nada melhor do que a gente poder reunir as inteligências das camadas médias universitárias com os setores populares, porque são dois estratos que não se juntam, duas bolhas que têm gramáticas diferentes, e a São Paulo Sua trabalhou para essa aproximação, para essa montagem de ponte entre os setores populares e as camadas médias universitárias. E aí nós lançamos, em dia 3 de junho do ano passado, essa conferência São Paulo Sua, que você nos acompanhou desde o começo, você estava lá presente nesse dia, nesse pontapé inicial, em que a gente foi unindo um conjunto de 150 entidades representativas aqui em São Paulo, com mais de 1.000 lideranças circulando dentro de uma metodologia de discutirmos 6 campos temáticos, né? 6 campos temáticos: a política social, a política urbana, a sustentabilidade ambiental, direitos humanos e diversidade, desenvolvimento econômico e democracia, governança e participação. Com esses 6 campos temáticos, nós constituímos um conjunto de grupos de trabalho, realizamos 6 seminários, 5 plenárias, fomos
começamos a ir para as regiões de São Paulo. A primeira foi na Zona Leste, agora, em março, uma semana antes da quarentena. Conseguimos fazer uma plenária muito importante lá em Itaquera, não é? Então, essa pujança, essa clareza de que São Paulo tem jeito, não é? Quer dizer, ou seja, nós acreditamos numa ideia que nós formulamos no São Paulo Sua para uma cidade do bem viver, não é? Por que São Paulo Sua? É um conceito que trabalha a ideia de que o morador tem que se aperceber um cidadão, um guerreiro da paz, que não é ele votar e aguardar o poder executivo ou legislativo resolver os problemas. Não, nós temos que mudar a mentalidade, nós temos que trabalhar por uma nova cultura de interação, não é? E nós precisamos de liberar todo o movimento de voluntariado para que, a partir da rua, do bairro, da região, a gente possa unificar São Paulo através das nossas culturas. Então, São Paulo... a gente está sempre dizendo aqui, olha, a eleição municipal é, sobre todos os pontos de vista, a mais importante, né? Porque na cidade, pô, é na sua rua, no seu bairro, que as coisas acontecem, né? E aonde você deveria estar tendo um papel protagônico, né? Para aquilo, para o seu entorno. E você sempre foi excluído de qualquer decisão dentro do processo da administração municipal. É isso, porque nós somos cielo agora, né? Buscar esse cielo. Buscar esse cielo. Nós somos herdeiros, Paulo, desse pensamento. Quer dizer, em 1975, quando o Olavo Setúbal foi indicado pelo Paulo Egídio, não tinha eleição à prefeitura, nós tivemos uma reunião das entidades de moradores em São Paulo, inclusive eu fui representando o Grêmio Politécnico na última plenária, eles me pediram para ir lá, e quando eu cheguei lá no Instituto de Engenharia, Paulo, eu vi aquelas lideranças da Zona Norte, da zona Sul, tal, falando. Eu nunca tinha visto aquilo, não é? Era muito jovem e aquilo me encantou, não é? Eu falei, puxa, como é que as pessoas têm... E aí foi formulada uma carta de São Paulo para ser entregue como uma reivindicação da sociedade ao então prefeito indicado, não é? Que era o Olavo Setúbal. Olavo Setúbal recebeu, tal, não é? E depois, e você também participou disso depois, em 94, em abril de 94, em homenagem a essa carta de São Paulo, nós, no Sindicato dos Engenheiros, fizemos também uma articulação com 400 entidades no bojo da campanha do Betinho, né, daquela campanha contra a fome. Nós articulamos, então, a segunda carta de São Paulo, extremamente bem-sucedida, com três pontos de prioridades, não é? Que foi a questão do emprego, da moradia e das cooperativas. Não é? Foram três pontos que basearam a segunda carta de São Paulo. Então, em cima dessa experiência, nós lançamos a Conferência São Paulo Sua, que, no fundo, é um pacto pela cidade. O pacto pela cidade, ele é dividido em três grandes eixos: o pacto pela vida, o pacto pelo trabalho decente, o pacto pela democracia e a participação. Então, cada um desses pactos, o pacto pela vida, ele significa a valorização da vida em São Paulo, não meramente do ser humano,
mas da vida, que inclui os animais, as plantas, a terra, o ar, as águas, não é? É esse conceito do teto, do bem viver, não é? Claro, quer dizer, ou seja, esse conceito do bem viver, não é? Que atravessou a São Paulo Sul, foi ganhando musculação, não é? E hoje nós temos uma clareza mais aguda do bom caminho que nós empreendemos com esse eixo do Pacto pela Vida, que significa cuidar da criança, cuidar do jovem, cuidar do idoso. Essa cidade, ela tem que ser uma cidade amiga da criança, amiga do idoso, que é um outro conceito também muito importante, né? Então, quando a gente pensa na família, na necessidade que a gente faça uma ampla frente com as religiões, com os pensamentos culturais existentes na cidade, é no sentido de preservar a vida. Ou seja, nós não podemos aceitar, não é, que a fome volte para São Paulo, Paulo, que a mortalidade infantil volte a crescer em São Paulo. Nós não podemos aceitar que a desigualdade, que hoje é uma questão que todos comentam, falam, mas nós precisamos montar uma estratégia de diminuição dessa profunda desigualdade social que nós herdamos e que tem condições de diminuir. Cuidado com isso. Quer dizer, não é um problema, não é um problema a ser resolvido, né? Então, e existe toda uma visão, mecanismos para isso. O segundo eixo, que é o eixo do trabalho, não é? Numa cidade em que, antes da pandemia, nós tínhamos 1,5 milhão de pessoas disponíveis, de pessoas desempregadas. Mas com a pandemia, Paulo, isso cresceu para 2,5 milhões. Ou mais, não? Ou mais. Quer dizer, como? Sim, agora, você pega o jovem. 50% da população ativa. Claro, e o jovem, antes da pandemia, era um terço disso, era 500 mil. Então, 500 mil jovens antes da pandemia significa 10 itaquerões que saem todos os dias à procura sem, quer dizer, com dificuldades de oportunidades. Com a pandemia, isso se agravou oceanicamente. Nós precisamos entender isso e nós precisamos ter uma terapêutica em relação a isso. Nós precisamos ter uma política em relação a isso, uma política de Estado, uma política social vinculada a todos os setores. Todos os setores sociais têm que ter como prioridade, número um, a questão das oportunidades, do trabalho, do emprego, da renda, da economia solidária. Nós precisamos cobrar das entidades essa visão. Isso não é para meramente o governo, mas o governo tem que fazer a sua parte, porque nós estamos numa crise econômica que vem desde 2014, Paulo. Nós estamos há 6 anos de maneira contínua. Que economia aguenta isso? Nós regredimos em termos de indicadores para trás de 2012, a nossa economia. Quer dizer, nós não podemos brincar na capital da América Latina, no centro político, social, cultural do Brasil, que é São Paulo. Nós precisamos ter toda a atenção, que São Paulo não é uma cidade, é um país
dentro de uma metrópole de 22 milhões, uma rua divide uma cidade da outra, São Paulo tem limite com 20 cidades, não é? 37. Essa da grande São Paulo. Não, eu sei, mas eu estou falando em termos de limites de contato, nós temos 20 cidades, mas é sim um conglomerado de São Paulo, mais 38 cidades que faz esse chapéu de Napoleão, geograficamente falando. Que dá 22 milhões de habitantes. Que dá 22 milhões de habitantes. Só a Zona Leste de São Paulo, como se fala, nós temos 4 milhões de habitantes, são 20% do nosso território, é mais do que o Uruguai. O Uruguai tem 3,4 milhões, não é? São, na cidade como um todo, 32 subprefeituras, cada uma em média com 375 mil habitantes, e 96 distritos, cada um com cerca de 120 mil habitantes. Quer dizer, é um conjunto de cidades que convive aqui em São Paulo. Como o centro ampliado, diferentemente do que no Rio de Janeiro, ele a periferia só começa a aparecer a partir de um certo momento geográfico, não é? É diferente do que no Rio de Janeiro, que o morro é misturado com os hotéis, não é? Então, há uma invisibilidade, não é? Da outras cidades que nós temos, não é? E isso, vamos dizer assim, trabalha. Eu te dou ainda nessa questão do pacto pelo trabalho. Nós precisamos, com urgência, ter o passe para o desempregado. Ou seja, em termos de ônibus, porque você não pode ter esse contingente de pessoas, de trabalhadores saindo todos os dias para pagar R$ 4.400, R$ 8.80. Como é que ele vai circular, Paulo? Mas quem tem vale transporte, circula. Mas quem não tem vale transporte é o desempregado. Desempregado, portanto, nós precisamos aprovar, a prefeitura precisa aprovar, porque a Câmara aprova e o prefeito ele veta o passe do desempregado. E isso é fundamental nessa pandemia e nessa pós-pandemia. A Câmara ela pode sim remeter novamente ao prefeito, e o prefeito sim pode sancionar imediatamente essa questão. Bom, mas eu dizia que a questão do trabalho ela é uma prioridade número um dessa cidade. E a habitação? Trabalho. E habitação, sem dúvida. Quer dizer, como é que nós podemos admitir, não é, que 2 milhões de irmãos nossos aqui em São Paulo não tenham uma habitação? Quer dizer, isso é uma herança, sim, mas não precisamos estancar. Você já fez debates aqui que mostram os caminhos em relação a essa questão. Autoconstrução, a utilização de imóveis ociosos aqui no centro, os 40 mil imóveis ociosos aqui no centro, não é? A necessidade de ter uma assessoria técnica para a moradia econômica, não é? Por parte de engenheiros, arquitetos, estudantes, estagiários. É um programa que o Sindicato de Engenheiros lançou em 1988, lá em Bauru, o PROMORE, né? Programa de Moradia Econômica, e isso nós podemos fazer em toda São Paulo, não é? A questão da prevenção, da correção, quer dizer, ou seja, os viadutos, as pontes, Paulo, os edifícios precisam de manutenção, isso é oportunidade de trabalho. Nós temos uma proposta exatamente de criar uma secretaria da manutenção,
para que se dê pernas para uma questão muito barata e que pode economizar milhões de recursos. Você está lembrado com a ponte em cima aqui da Marginal de Pinheiros, que o então prefeito Dória tinha sido avisado pelo IPT que poderia ter um acidente, uma catástrofe iminente. Aconteceu isso, não é? Houve isso, não é? A ponte cedeu e nós tivemos um prejuízo de milhões de horas de trabalho perdidas no trânsito durante meses aqui em São Paulo. Portanto, a questão da manutenção é fundamental. A visão da ideia da engenharia da cidade, né? Essa cidade, ela é totalmente viável na medida que a gente aliar as inteligências coletivas. E trabalho é o centro da preocupação de uma cidade como São Paulo, que tem essa riqueza, é a décima cidade do planeta, não é? Em termos de riqueza, nós temos um PIB de 700 bilhões de reais, nós temos um orçamento municipal de 70 bilhões de reais, é o terceiro orçamento da União, não é? Portanto, nós temos recursos para investimento, não é? É um absurdo termos nos cofres da prefeitura, rolando no sistema financeiro, 18 bilhões de reais quando nós necessitamos de investimentos, não é? O Paulo saiu. Olá, tá voltando, Jorge. Tem um pequeno probleminha, então eu vou ler algumas perguntas aqui, pode ser, para você responder? Claro, claro. Tá, a primeira que a gente tem aqui é da nossa editora, Vanessa. Ela pergunta: Padre Júlio Lancelotti está sendo ameaçado por comparsas do Arthur Duval. Como enfrentar o problema da cracolândia dos irmãos de rua, que vão aumentar com a miséria cada vez maior no país? Vanessa Silva, boa tarde. A tua questão, ela é importante, não é? Porque a Cracolândia, nós tínhamos um projeto na época do Haddad, né, a cidade de braços abertos. Oi, Paulo, você voltou? A Vanessa Silva nos fez uma pergunta sobre a questão da Cracolândia e eu vou em seguida comentar o terceiro eixo, né, que eu estava te falando, o terceiro eixo da questão da democracia e da participação, que obviamente isso que a Vanessa comenta está incluso. Mas eu diria para você, Vanessa, que esse problema estava sendo enfrentado pelo programa de braços abertos, que o prefeito seguinte, o Dória e o Bruno Covas, eles desfizeram, não é? E hoje nós temos espalhado isso por São Paulo. O padre Lancelotti, que sabe do que está falando e do que está fazendo, ele sempre enfrentou as adversidades e não vai ser dessa vez que ele vai ceder. E nós precisamos veementemente contestar aquilo que a gente chama de necropolítica, quer dizer, essa questão da violência em São Paulo, porque um dos eixos da questão dos direitos humanos e da diversidade da Conferência São Paulo-Sul é exatamente o combate, não é, a esse genocídio que ocorre na nossa cidade, principalmente
em relação ao povo pobre, ao povo negro, pardo, aos LGBTI+, quer dizer, à mulher, não é? À violência doméstica, quer dizer, ou seja, há uma necessidade de uma nova mentalidade em São Paulo, não é? Quer dizer, pontualmente te falando, Vanessa, nós precisamos constituir um programa, não é? Um programa de assistência social que nós já tivemos e que nós precisamos reformular para essa questão dos drogados, não é? E entender que eles têm um fio com a economia criminal, não é? Quer dizer, não é uma questão solta no ar, porque existe uma economia criminal em São Paulo que tem inteligência, que tem uma estratégia, e nós não podemos deixar que isso corroa, não é, por dentro e por fora a nossa cidade, a nossa sociedade. Então, São Paulo, quando a gente fala que ela tem jeito, significa que nós precisamos ter instrumentos institucionais de descentralização. Nós precisamos aumentar a força das subprefeituras. O subprefeito, ele precisa ser eleito, ele precisa ser uma pessoa da região, não pode ser uma troca de favores com a Câmara Municipal. Nós precisamos dobrar os recursos para as subprefeituras. Hoje é 1,5 bilhão do orçamento que vão para as subprefeituras. E eu pergunto, a Zona Leste, que tem 12 subprefeituras, ela recebe somente 10% desse 1,5 bilhão e não 1/3, como deveria receber no mínimo. Então, a gente depois não sabe por que na cidade de Tiradentes tem uma idade média de 57 anos para o morador de vida e em Pinheiro 79 e em Moema 80. Quer dizer, ou seja, a desigualdade ela começa na questão do alfabetismo, da alfabetização, o combate ao analfabetismo. Começa por aí, ou seja, eu dizia, Paulo, que essa questão da descentralização política em São Paulo, que na época de campanhas eleitorais, isso volta sempre à baila, e São Paulo teve essa questão pendular. Gestões descentralizaram, aí vêm outras gestões e centralizaram. Então, nós vivemos essa onda pendular sobre a questão da democracia e da participação, que nós precisamos avançar sobre isso. Nós precisamos entender que São Paulo tem 20 conselhos de participação. Tem o Conselho Municipal de Saúde, tem o Conselho Municipal do Idoso, tem o Conselho Municipal da Participação Social, são lideranças que são eleitas nas suas regiões. O voto não é obrigatório, isso é um problema. Eu defendo que o voto seja obrigatório, mas o voto é voluntário, então ainda uma pequena parcela da população vai votar para esses conselhos tutelares, para o Conselho de Ciência e Tecnologia, mas nós temos 20 conselhos que perfazem de 15 a 20 mil lideranças que são dirigentes de várias áreas e que precisam ter força. Ou seja, Paulo, os conselhos têm que ser deliberativos também. Eles não podem só ser aconselhadores, porque eles perdem força com isso, não é? Dependendo da secretaria que cuida daquele tema, ele pode ser uma coisa para valer ou para inglês ver. Não, isso que você está colocando é de suma importância,
Você fala dos conselhos, isso está na lei, né, que é o Estatuto da Cidade. O Estatuto da Cidade, né, o estatuto da Cidade foi discutido nacionalmente, né, pela sociedade. 2001, claro, uma coisa que outros países vêm aqui para aprender. Como é que foi aprovado pela Câmara Federal, ou seja, é lei, o Estatuto da Cidade é lei. Então, esses conselhos não funcionam, a administração abandona, porque há uma total desconexão entre população e administração. A população não sabe dos seus direitos. Eu já tenho feito perguntas até a lideranças, por que não se aplica o Estatuto da Cidade? Vereador diz que é isso? Vereador. E nós temos um plano diretor, Paulo, o plano diretor de São Paulo, que foi aprovado em 2014. Ele é um plano que foi premiado pela ONU. Meus amigos, qual é a cidade, qual é a metrópole que tem um plano diretor que foi negociado, não é? Que é um plano avançado sobre a cidade de São Paulo. O plano diretor, Paulo, rompe com um conjunto de mazelas e coloca a questão do Estatuto da Cidade de 2001 como um dos eixos, obviamente. Só que o que acontece o ano que vem? 2021, nós vamos ter a revisão desse plano diretor, que é muito importante, porque tem uma pressão muito grande. De quem é essa pressão para que ele regrida? Nós precisamos entender isso. Quer dizer, o capital imobiliário aqui na cidade de São Paulo, ele quer espaço livre para construção. Quer dizer, ele quer as melhores terras para edificar seus edifícios, as obras. Não é? Então, nós vamos ter... você tem o lobby dos transportes de ônibus. Você tem o lobby da questão do lixo, das empresas de resíduos, das empresas de lixo. Então, é somente uma governança do executivo e do legislativo alinhadas e com a sociedade pressionando é que a gente tem condições de avançar sobre esse nosso plano diretor. Nós não podemos aceitar o retrocesso em relação ao plano diretor de 2021. É isso, nós temos que avançar, e nós temos tudo para isso. Portanto, obviamente, nós precisamos eleger uma Câmara Municipal com forças que representam os interesses das maiorias, que representem os interesses públicos. Portanto, cada cidadão em São Paulo, são mais de 7 milhões de eleitores, eles têm na mão uma bomba atômica. Quer dizer, eles têm na mão a possibilidade de São Paulo dar um exemplo para o Brasil. Dentro disso que você falou, Paulo, que são as eleições mais importantes desde a nossa redemocratização, porque ela tem condições de mostrar um caminho, ela tem condições de paralisar a loucura. Ela tem condições de fazer avançar o bom senso nessa cidade rica, com um orçamento de 70 bilhões e que tem 18 bilhões parado no sistema financeiro, em vez de utilizar isso para obras, para serviços, para ampliação de oportunidades de trabalho. Quer dizer, meus amigos, o que é uma economia solidária? O que é esse conceito de cooperativismo,
que é um sucesso no mundo todo e também no Brasil. Nós temos 13 tipos de formas de cooperativa. Cooperativa de habitação, cooperativa de crédito. O que que a São Paulo Sua fala sobre isso? Você acompanhou, Paulo? Nós queremos criar o Banco Municipal. Como que numa cidade que tem mais de 250 mil servidores públicos, nós não podemos criar um Banco Municipal e bancos comunitários nas subprefeituras, para criar uma moeda que a gente chama de Sampa, para poder fazer circular a economia regional, local, apoiar a pequena, micro e média empresa é fundamental, porque é ela, Paulo, que dá 90% dos empregos. A pequena e média empresa. Portanto, ela e o poder público, ele tem um poder de compra, Paulo. O poder de compra da prefeitura é imenso. E na época do Haddad, pela primeira vez, abriu-se o teto de R$ 80 mil para pequena e média empresa nas compras da prefeitura. Nós precisamos fazer crescer isso para 200 mil o teto. Ou seja, até 200 mil tem que dar prioridade à micro, pequena e média empresa aqui em São Paulo. Nós precisamos que a população das 32 subprefeituras consumam os produtos das suas regiões, apoiando o comércio, a indústria, os serviços das suas regiões, com uma moeda. Capão tem uma moeda há 5 anos. É uma moeda chamada Capão e é reconhecida por 500 empresas. Faz circular a economia local. Então, a economia solidária é exatamente a criação de trabalho pelos setores populares, Paulo, não para os setores populares. Não é uma empresa privada, não é uma empresa pública. É uma forma de cooperativa que educa o trabalhador, que divide o lucro, não é? As sobras, como a gente chama, através dos seus cooperados. Puxa, o Brasil já tem, isso é reconhecido na Constituição Federal, Paulo. Tá certo? Quer dizer, não é uma coisa a ser inventada. Nós precisamos implantar. Não há razão para essa cidade não ter um banco municipal para apoiar tecnologicamente, em termos de crédito, em termos de uma efetiva... É assim que os países se fazem. Pode criar polos tecnológicos e tudo mais. Polos tecnológicos por região. Né, que te ouvindo, eu fico aqui pensando, né, com os meus botões. Qual é o entrave? Né? Olha, esse país não fez a reforma agrária, né, e não fez a reforma urbana. E o latifundiário do asfalto, ele mentalmente, ele é mais predador do que o latifundiário do agro. Ele é terrível, não é? Só pensa em megaprojetos, né? Só pensa em megaprojetos. E eles é que se apropriaram dos centros de decisão das políticas municipais. Por que não anda? Né? Por que não anda o Estatuto da Cidade? Por que não anda o plano diretor? Porque você tem o obstáculo permanente, né, do o que vamos chamar assim, indústria imobiliária. Mas eu vou te confessar uma coisa, Paulo. Eu estou convencido que nós precisamos de diálogo. Nós precisamos de criar pontes, derrubar muros. Isso é fundamental em São Paulo. Há uma... Isso não é conversa. Quer dizer, por quê? Porque São Paulo,
ele tem um ativo empresarial, um ativo sindical, um ativo cultural, um ativo educacional. Quantas faculdades tem na cidade de São Paulo, Paulo? 570 faculdades. E eu pergunto, será que esse ativo de faculdades, centros universitários e universidades, que geram por ano esse contingente de novos universitários, que geram inovação, que estão em todas as regiões aqui da cidade de São Paulo, cidade Tiradentes tem duas faculdades. Além, esses centros educacionais estão todos formando repetidores do status quo. Nenhuma dessas faculdades está olhando criticamente a realidade. Não está formando quadros para olhar criticamente essa realidade. Está formando quadros para manter o status quo, para servir a indústria imobiliária, para servir o sistema financeiro. Esse é que é o problema. O grande problema nosso é mudar a mentalidade das pessoas. O Paulo, como fazer essa caminhada que você está dizendo? Essa caminhada, ela necessita, eu penso, além da militância dos partidos políticos, democráticos, progressistas, além da questão da militância política, nós precisamos da energia do cidadão. Nós precisamos da energia do voluntariado. Você tem uma escola. Na escola, Paulo, você tem na sala de aula aqueles alunos cuja família está destroçada. Eles vão para o fundão da sala de aula e viram os bagunceiros, o cara que não deixa os outros assistirem aulas, joga um papel, desmoraliza o professor, a aula de 50 minutos ela se esvai. Então, há um projeto que foi apoiado por uma multinacional alemã que trabalha a questão da inteligência emocional desses garotos. Ou seja, eles são convidados a terem um diálogo com pessoas de fora da escola que adotam esses alunos. Quer dizer, ou seja, 28 profissionais dessa multinacional, eles foram treinados e eles então tinham um conjunto de alunos que eles dialogavam semanalmente. Resultado, óbvio, tá certo? Uma reintegração desses alunos às salas de aula. Eles começaram a totalmente, quer dizer, esse programa de inteligência emocional, junto a esses alunos mais fragilizados, obviamente eu estou dando um pequeno exemplo, para mostrar que nós temos uma necessidade de um voluntariado para valer, e de um diálogo com os ativos, com o ativo religioso, dialogar com as religiões, dialogar com o empresariado dessa cidade, na área de serviço, de comércio, de finanças. Quer dizer, nós não podemos preconceber que não tenha... Quer dizer, nós não podemos ter preconceito, meus amigos. Nós precisamos jogar no ataque. Se é verdade isso que a Conferência São Paulo Sua, dentro de um laboratório social, ela gerou, ela não pode ser um papel, ela não pode ser 40 páginas, não pode ser um papel, ela tem que ser uma força política e social para a gente construir essas pontes. Nós não podemos acreditar, Paulo, que essa cidade, para ela dar um salto de desenvolvimento, de democracia no rumo do bem viver, ela necessita de três coisas que eu quero concluir aqui. A primeira coisa, nós precisamos acreditar que São Paulo pode ser
uma nova Roma, que nem dizia Darcy Ribeiro, que nós podemos construir numa cidade dos 1.000 povos, aqui vieram 90 povos de fora, aqui vieram brasileiros de todos os estados construir essa cidade. Portanto, a primeira coisa é que nós temos que acreditar que nós temos um futuro, que nós temos as condições de criar uma educação, uma saúde, direitos humanos para valer nessa cidade. Não há razão como é que a educação nessa cidade não esteja nos primeiros lugares dos rankings nacionais. Nós estamos lá em 12º lugar, Paulo. Não há razão. As elites culturais, e nós fazemos parte dessa elite cultural aqui em São Paulo, ela tem que se indignar no sentido de que, puxa vida, nós precisamos atravessar as pontes, nós precisamos atravessar os eternos preconceitos. Nós temos que nos abrir, nós temos que dialogar em torno de uma mesa. Isso que é o primeiro ponto fundamental. A segunda coisa é que o orçamento dessa cidade, ele precisa estar voltado por os interesses das maiorias. O que, que significa uma pandemia? O que significa, o que vai acontecer em 2021 nessa cidade, meus amigos? Nós precisamos ter consciência, uma consciência crítica, nós temos que nos antecipar. Como é que o jovem, como é que o pai de família, a mãe, vai trazer recursos, comida para a sua família, se não há oportunidades de trabalho? Isso é possível. Nós já tivemos países destroçados na Segunda Guerra Mundial e em 10 anos se recompuseram. Nós tivemos os Estados Unidos arrasado em 1932. No Brasil, a nossa vocação é a reconstrução. Eu quero chamar a todos e a todas para essa ideia de reconstrução da nossa cidade, dos valores da nossa cidade. E a terceira questão, meus amigos, nós precisamos acreditar na democracia. Não tem saída para São Paulo, para o Brasil, se nós não investirmos na democracia, na ausculta, no chamamento, na cobrança. Não é na cobrança só dos poderes públicos, nós precisamos cobrar a cidadania. A pessoa tem que se aperceber que ela tem que participar da sua associação de moradores, da sua entidade, do seu sindicato. O Papa Francisco fez essa semana uma conclamação para os sindicatos. Você viu a importância dos sindicatos para uma distribuição de renda para uma sociedade mais democrática e igualitária? O Papa Francisco. Então, o que, que é esse esforço, Paulo, que você faz diariamente no Diálogos do Sul? O que, que é isso? É o chamamento à consciência crítica, porque a força de um povo não é os seus minerais, as florestas, o dinheiro no banco. A força de um povo é a sua consciência crítica. E é isso que a Conferência São Paulo Sua, ela traz como uma contribuição para todos os candidatos a prefeito, para todos os 2.000 candidatos guerreiros dos 30 partidos que disputam vereadoras e vereadores aqui em São Paulo, não é? Nós estamos num momento agora, iniciando um momento efervescente. Nós não podemos acreditar que os resultados já estão dados, que fulaninho já ganhou. Não é verdade. Não é verdade isso que querem nos passar debaixo da perna, tá certo? São Paulo vai reagir. São Paulo, ele vai
entender a sua importância histórica e vai atravessar a ponte e vai nos dar muita alegria. Eu fico até mudo diante desse teu, dessa tua exortação aí, né? A luta é contínua, nós estamos nessa mesma luta para conseguir despertar as consciências, né? Paulo, eu quero assim, só para ilustrar um pouco a questão da São Paulo Sua, que todos que quiserem conhecer esse documento, entrem no saopaulosua.org.br. Vamos pôr link no diálogo aí para isso. No também. Facebook, para vocês conhecerem, lerem, dialogarem, discordarem, criticarem, comentarem, tá certo? Eu digo para você, Paulo, nós estamos, vamos dizer assim, atravessando um momento na área da saúde fundamental em São Paulo, não é? É a cidade, depois de Nova York, de maior número de óbitos do planeta. 10 mil, mais de 12 mil mortos já. O que, que isso significa, meus amigos? Quer dizer, se São Paulo fosse um país, seria o sétimo país em termos de óbitos. E o Brasil tem o SUS, que estava sendo desmontado e que continuam querendo desmontá-lo. Vocês imaginam? Desmontaram mais médicos. Paulo, você imagina o mais médico, a importância que ele teria nesse momento, com aqueles 11 mil médicos que estavam nos rincões, nas periferias das grandes cidades, e que nós foi desconstruído pelo governo federal, o desserviço disso. As tribos indígenas que estão agora todas morrendo aí, dizimadas, as tribos indígenas. Qual é o significado disso? Mas eu quero ver além da montanha. Eu quero mostrar que, atravessando esse deserto, nós temos uma terra fértil para plantar. Nós temos essa vocação civilizatória da reconstrução. Nós não podemos aceitar que uma cidade que tem um orçamento na área de saúde de 12 bilhões, Paulo, 12 bilhões de reais, que metade disso vai para as organizações sociais, para as OSs, que são os hospitais. Nós temos que fortalecer o atendimento público na base. Claro. As OS, elas têm que ficar no nível de especialização e não na base. Puxa vida, não há razão para isso. As OS estão previstas no SUS. A economia da saúde começa na atenção primária, né? Atenção primária, o médico precisa conhecer a sua população, não pode ter essa rotatividade que tem nas OS, tá certo? Então, portanto, a São Paulo Sua, ela diz, olha, as OS têm que estar no nível secundário de especialização, mas não no primário. No primário tem que ser um atendimento público. Nós temos familiar, que abrir concurso. Nós temos que abrir concurso de todas as áreas necessárias. Pô, saúde e economia, isso já está claro. Saúde está intimamente ligado com o desenvolvimento econômico. Portanto, meus amigos, nós estamos numa travessia, né? Nós estamos em travessias que forjam uma geração. A geração do Paulo, a minha, elas herdaram um conjunto de trabalhos, de conquistas que foram feitas. E nós precisamos deixar as nossas conquistas. Nós precisamos deixar uma sociedade melhor do que aquela que nós a recebemos.
E nós estamos vivendo exatamente esse momento de travessia. Esse momento de travessia que tem que ter bom senso, tem que ter a cabeça no lugar. Nós não podemos ter um voto descomprometido aqui em São Paulo. Nós não podemos ter um voto que seja o mais do mesmo. Nós temos que alterar, nós temos que mudar a condução, os caminhos dessa cidade-estado. São Paulo merece, São Paulo é uma cidade riquíssima. Se você tem 700 bilhões de PIB, significa para cada pessoa, dividido por 12, dá 60 mil por ano. Dá 5 mil reais por mês, Paulo, para cada habitante. Portanto, dinheiro não faltaria, teoricamente. Então, você pega o orçamento da cidade, você pega 70 bilhões, divide por 12, vai dar 5... vai dar 5, 6 mil por pessoa. Puxa, não é pouca coisa por ano. Quer dizer, é o terceiro orçamento da nação. Então, eu digo, nós precisamos nos informar, nós precisamos não achar que tem solução fácil, e nós temos que articular os ativos da sociedade. Nós precisamos conversar. O ativo sindical precisa conversar com o ativo educacional, com o ativo empresarial, com o ativo cultural. Olha a pujança, Paulo, das culturas em São Paulo. Nós precisamos ter ruas de lazer em todas as 32 subprefeituras. Por quê? Porque foi provado que a Avenida Paulista, aos domingos, aqui no centro, deu certo. Se deu certo, por que nós não fazemos a mesma coisa nas outras 31 subprefeituras? Escolher uma rua principal e fazer uma rua de lazer aos domingos, aos sábados, para poder o quê? Competir, atrair, encantar a juventude, os idosos. O que acontece na Paulista todo domingo? É uma festa, porque a população vê aquilo como um puxadinho. Até o Minhocão virou festa. Escuta uma coisa, Ali. Tem muita gente aqui querendo interagir. Nós até já passamos da hora, mas como houve interrupções aí, eu vou botar aqui umas intervenções. Aí a Luana Alquimim... Como se resolve a questão de violência na cidade indo contra o punitivismo, que é muito popular mesmo entre a sua principal vítima, a classe mais pobre da cidade? A violência da cidade, Luana Fradique, isso é uma chaga. Isso é uma chaga que vem lá de trás, do escravagismo, vem do mandonismo, vem da ideia autoritária que a cidade tem que ser trabalhada com arma de fogo. Bandido bom é bandido morto. Não se falava isso na década de 90. Bandido bom é um bandido morto. Quer dizer, então, o que significa uma ressocialização? O que significa mexer na polícia em São Paulo, Paulo? A polícia em São Paulo não pode ter essa orientação de enfrentamento com armas de fogo, porque isso causa um genocídio e causa também mortes na PM. Quer dizer, ninguém ganha com essa guerra do que essa guerra no Brasil de 70 mil mortos por ano. Olha, então, que pergunta interessante aqui, o Alberto Suassuna. Durante essa convenção foi conversado sobre a possibilidade de unificar a esquerda em campanhas únicas?
Eu te digo, Alberto Suassuna, a São Paulo Sua não tem partido. O partido da São Paulo Sua é o povo organizado dentro da sua consciência crítica. Aquilo que nós discutimos é a articulação das forças democráticas. Nós vamos fazer um debate agora, dia 10, que você está convidado e todos que nos ouvem e que nos acompanham. No dia 10 de outubro, 16 horas, nós vamos convidar todos os candidatos, Paulo, para fazer um debate sobre a Conferência São Paulo Sua, porque a gente quer mostrar que nós precisamos de um tronco e de raízes comuns. Apesar de que cada partido vai procurar a sua base, mas todos ganham na medida que a gente tiver um tronco e raízes comuns aqui na cidade de São Paulo. E é isso que nós vamos discutir. Aí o Hugo vai um pouco naquela sua linha da passagem o desempregado aí, né? Como melhorar o acesso à cultura na cidade? Além dos altos valores, ainda temos passagens mais caras. Também fazendo com que a cultura seja valorizada ali onde ela é produzida, não é, Aline? Claro. O Hugo, você tem que vir. Você que está preocupado com essa questão da cultura, você tem que vir para perto desse esforço, porque nós precisamos implantar aqui em São Paulo, Hugo, a Conferência Municipal da Cultura, que foi feita, Paulo, em 2016. Foi feita. Não é? Você viu, você trouxe aqui o Célio Turino, você trouxe pessoas na área de cultura que nos dizem o quê? Que o Plano Municipal de Cultura que foi elaborado é o caminho de ouro para a gente poder atravessar o deserto. Ou seja, essa cidade, ela é conhecimento, ela é cultura, ela é inovação. Como é que nós precisamos conhecer São Paulo daqui a alguns anos? É uma cidade do quê? É uma cidade da cultura, do conhecimento e da inovação. Houve as conferências municipais de cultura, conferências estaduais e a conferência nacional, que culminou lá no Rio de Janeiro, no SESC do Rio de Janeiro, culminou com a Conferência Nacional e tirou resoluções fantásticas. Eu fui o relator dessa conferência. Tá aí. Fiz o documento final. Precisamos chegar esse documento final aí da Conferência Nacional de Cultura também como subsídio nesse negócio aí. Trazer o Hugo. E a Marina Barros aqui, o Paulo, a Marina Barros, que teve na base da Conferência São Paulo Sul, uma historiadora, uma socióloga fantástica, ela diz, e ela alerta, ela diz assim, o voto tem consequência. É preciso ter critérios para escolher candidatos e não se arrepender. A Conferência São Paulo Sul propõe esse debate, não é? Participem, a cidade é sua. É isso mesmo, Marina? É essa senha que você coloca que é a senha nossa, não é? Ou seja, o voto é uma poderosa arma popular de todos, não é? E que nós precisamos, agora, numa eleição totalmente atípica, que não vai ter comício, que não vai ter rua, que vai ter internet, que vai ter celular, como é que vai ser essa eleição a mais digital da história eleitoral brasileira, Paulo? Está aí o Gabriel Duarte, né, dizendo, né, que vale mais a pena fazer uma campanha totalmente focada na internet, como os bolsonaristas costumam fazer, ou pisar no chão da cidade. É claro que tem que comer poeira, tem que... porque os candidatos estão fazendo isso, o Gabriel Duarte. Nós temos aqui em São Paulo 2 mil candidatos a vereador, não é?
e mais ou menos 15 a prefeito, vice-prefeito, né? Então, candidatos e candidatas, né? A vereadoras e vereadores. Então, você imagina hoje a situação de um candidato, não é? Como é que ele tem que fazer, não é? Numa cidade maluca, não é? Com pandemia de um lado, com quarentena do outro, não é? Quer dizer, é um desafio. É um desafio. Uma tríplice crise, né? Sanitária, política e econômica, né? A Carolina, de maneira muito sagaz, agora a Carolina Ruth, Paulo, você viu que como ela cutuca de maneira muito positivo essa questão, ela faz uma compultura, ela diz assim, Alan, qual a melhor forma de escolher uma proposta para a nossa cidade sem pensar em nível nacional? Eu vou deixar o Paulo responder essa, que ele responde todos os dias a essa pergunta. Como é que você responde isso, Paulinho? Agora eu estou invertendo. Veja, eu vou responder dentro da filosofia zen budista. O macrocosmo é igual ao macrocosmo. O microcosmo está no macrocosmo. Um átomo é a reprodução do universo. Então, trabalhar o quarteirão é trabalhar o país. Se você conseguir, no seu quarteirão, né, fazer com que todas as pessoas tenham a consciência de que educação é a prioridade, de que a educação tem que ser de Paulo Freire, para abrir a consciência cidadã, de Darcy Ribeiro, de Anísio Teixeira, educação para abrir consciências, criar consciência cidadã. Então, começa no quarteirão, você muda o país. Começa no condomínio, você muda o país. É assim de simples. Carolina, você, é isso que o Paulo está dizendo, numa semente tem já a árvore, dentro da semente, não é? Claro, você sabe disso, você é uma jovem ativista e nós precisamos, e nós estamos vendo, o jovem, ele se emociona, ele se organiza, ele também tem a sua cartografia própria, e é fundamental isso entrar em campo para valer, não é? E os candidatos vão... Eu estava falando de condomínio, quarteirão, né? Aí a Nozila Brandini, né? Como tornar essa participação da cidade mais inclusiva? Seria um bom exemplo a articulação de condomínio? É isso, exatamente. Condomínio, quarteirão, o clube, o local de trabalho... O sindicato. Nogila, você tem um nome bonito, Nogila Brandini, é um nome de artista, Nogila. Eu te diria, em São Paulo, Paulo, nós temos 70 mil edifícios. Você imagina, são cidades, cada uma tem um condomínio. Eu tinha um amigo que dizia que se mede o nível de democracia de uma cidade, a quantidade de moradores que vão a reuniões de condomínio. Geralmente é de 15 a 20%. 10 a 20% dos moradores que vão para as reuniões de condomínio. Então, você já me entendeu que nós temos ainda 80 a 85% para trazer para o processo democrático. E não tem outro caminho. É uma coisa contínua, é uma coisa que tem momentos que acelera, como nas eleições, não é? Porque a consciência é chamada a tomar um partido, não é? E tem momentos de maior calmaria. Então, Nogila, é isso. A Ana Laura está sempre nos cobrando, né, a questão
da violência racial. É, não seria. Ela disse que como resolver a questão da violência racial na cidade? Não seria o caso de formar polícias pretos e com consciência racial para atuar nas áreas onde matam mais pessoas pretas? Eu diria, Ana Migliori, que você é uma arguta jovem partícipe, eu te diria que a administração pública, ela é uma administração pública ela não tem esse tipo de vinculação que você está comentando. Nós devemos treinar, nós devemos orientar a polícia. É isso, é um problema de cultura, é um problema de orientação da polícia militar, mas não necessariamente a questão de ter um branco ou um preto ou um pardo na ponta, como você está comentando. Porque você sabe, bem de tudo. Eu acrescentaria que, inclusive, uma grande parte da polícia militar em qualquer um dos nossos estados, grande parte é preta ou parda, né? Ou seja, a maioria não branca. É um problema simplesmente de educação, de treinamento. Os nossos policiais estão de cabeça feita, lavagem cerebral. Eles foram educados para ver bandido bom é o bandido morto, assim, e bandido é qualquer um que não esteja de acordo com o que eles pensam. É toda uma questão de educação. Nós precisamos tomar cuidado, Paulo, porque tem uma onda de privatização na cidade de São Paulo, privatização da educação, que nós vamos ter que debater e enfrentar essa questão. Porque nós não aceitamos essa privatização do conhecimento. A luta pela educação pública foi uma luta muito forte no nosso país, e não vai ser agora, não é, que nós vamos dar voucher, não vai ser agora que nós vamos privatizar a nossa escola pública de maneira sossegada, não é? Nós somos frontalmente contrários a isso, tá certo? Governar não significa privatizar, não é? Gente, como é que eu vou lá para Nova York privatizar o Hyde Park? Como é que eu vou lá em Paris privatizar o Bois de Boulogne? Como privatizaram o nosso Parque do Ibirapuera, símbolo da cidade de São Paulo? Quer dizer, construída para o quarto centenário. Para o quarto centenário, puxa vida, o Brecheré, o Oscar Niemeyer, o Burle Marx, aquilo lá era um pântano, aquilo lá virou o coração, não é, de um lazer aqui em São Paulo, extraordinário, e agora foi privatizada para uma construtora. Puxa, não é esse o caminho para São Paulo. O Chuck Siqueira, Paulo, ele diz que as cidades têm que parar de colocar pessoas ligadas ao mercado financeiro na área da economia. Essas pessoas têm um senhor, não é a cidade. O mercado imobiliário também. Quem manda mais hoje é o mercado imobiliário aqui. Chuck Siqueira, é isso daí. Ou seja, olho vivo, porque o senhor da cidade tem que ser o seu povo, não é? Organizado na Câmara e na sociedade. Olha aí, é preciso evoluir o debate de o Luiz Lonha. Né? Eu acho que com isso, né, fica o recado para nós aqui. É preciso evoluir o debate. Já passamos, isso mesmo, Luiz. Já passamos de uma hora e chegamos ao fim.
faça a sua despedida, Allen, e... Não, eu queria primeiro agradecer, Paulo, mais uma vez aí a oportunidade, não é, de tratar alguns aspectos da Conferência São Paulo Sul, convidar a todos e a todas para essa reta final dos últimos 2 meses. Nós vamos ter um debate importante com os candidatos no dia a prefeito, no dia 10 de outubro, às 16 horas, que nós vamos divulgar amplamente, e também com os candidatos a vereador nos próximos sábados, né? 17, 24, 31. Então, é um momento da contradição, de questionamento, de crítica da democracia, e nós temos tudo para transformar essa cidade numa cidade ímpar, não é, no Brasil e no planeta. Uma nova Roma depende de cada um de nós. E é isso que eu quero concluir, que São Paulo sua para uma cidade do bem viver. Muito obrigado, Paulo, e a todos e todas que nos acompanharam bravamente até agora. É isso aí. Poxa vida, muito obrigado, Allen. Foi muito esclarecedor, instigante, como só ser aqui os debates do Diálogo do Sul. Essa é a nossa linha, instigar, provocar o pensamento crítico. Agradeço a sua presença, você vai voltar outras vezes, e peço... Aí, de novo, reitero a nossa audiência que passem esse vídeo adiante, né? Curtam ele no canal aí do YouTube. E lembrem que eu lancei recentemente aí o livro Resistência e Anistia. Está, né? Tá à venda na editora Alameda. Por favor, é um livro que vai ajudar vocês a entender essa nossa realidade. Conta uma história que está sendo negada. E não vamos deixar que borrem a nossa história. Obrigado a todos. Façam suas assinaturas solidárias e até quinta-feira. Próximo.